Uma das praias mais bonitas do Brasil está aqui em Arraial do Cabo. Eu sou Giovanni Gabriel e hoje eu vou te mostrar tudo sobre esse paraíso aqui no Rio de Janeiro. Como chegar, onde comer, onde se hospedar e muito mais. Então assista esse vídeo até o final para não perder nada. Arraial do Cabo é um dos mais espetaculares destinos do Brasil. Com acesso fácil, preços baixos e dias ensolarados, aqui tem uma praia mais bonita que a outra. Não é à toa que é um dos lugares mais procurados pelos turistas. A formação de Arraial do Cabo começa há 1 milhão de anos, quando pela ação dos ventos e das correntes marítimas foram incorporadas ao continente 3 antigas ilhas. Hoje, Morros do Mirante, do Forno e o Pontal da Atalaia. Os primeiros habitantes eram nômades e chegaram há cerca de 5 mil anos atrás. Da capital de São Paulo para Arraial do Cabo são 585 quilômetros de distância. A duração da viagem vai em torno de 6 a 8 horas. A principal rodovia que dá acesso a Arraial do Cabo é a rodovia Dutra. Você vai gastar aproximadamente R$ 60 em pedágio. Já para quem optar por ônibus, os ônibus partem da rodoviária do Tietê. Os valores variam de R$ 139 a R$ 180. E quem faz esse trajeto é a Aviação Penha, Aviação Catarinense e Aviação 1001. Já da rodoviária da Barra Funda, quem faz esse trajeto é a Uimob e a Catarinense. Os valores variam de R$ 163 a R$ 357. Vou deixar aqui no descritivo o site da rodoviária com os valores para vocês, tá bom, galera? Aqui estamos nós no estacionamento dos ônibus aqui de Arraial, galera. Isso aqui é uma jardineira que está indo lá para as praias, daqui a pouco nós vamos também. Galera, estamos aqui no centrinho de Arraial do Cabo e vou mostrar para vocês aqui desse lado. Temos caixa 24 horas. Pra cá temos bastante restaurante e pra esse lado temos também várias lojinhas pra você comprar produtos artesanais, roupas e tudo mais. E aqui é o nosso ponto de encontro, onde nós vamos ir direto pro local onde vai pegar a escuna. Estamos indo, galera, agora pra escuna. Tem essa entrada aqui, ó, Marina dos Pescadores. Tem que entrar aqui primeiro pra poder pegar as escunas. Bateu a fome? Então chegou a hora de almoçar. No Point Calamares, na Praia Grande, você tem variedades de opções de prato, com uma vista maravilhosa e um preço que cabe no seu bolso. Siga eles no Instagram, @pointcalamares. Aqui é a bilheteria, aonde o pessoal vem aqui pagar para poder entrar na escuna. Toda cidade turística tem que ter esses letreiros, né, galera? Te conheço, fala de truque. Ó, pessoal, essa aqui é a escuna que a gente vai, que é a escuna Liberdade. Super recomendo com eles. São muito gente boa. Falou, é protegido pela Marina do Brasil. Aqui existem algumas regras. Não virou tão muito mal, pessoal. Eles cancelaram por enquanto o desembarque. Então, pessoal, essa daqui é a minha segunda praia preferida, é a Ilha do Farol, a Praia do Farol. Ela é protegida pela Marinha. Só pode 250 pessoas desembarcar nessa ilha. E só pode ficar 45 minutos, né? Você acredita? Só 45 minutos. Porque ela é muito protegida, galera. Também, né? Olha só que paraíso. É um paraíso, né? Galera, deu azar aqui. Deu ruim. A Marinha não quer autorizar a gente descer. Tô aqui na minha preferida agora, que é a Pontal da Atalaia. Eu sei que vocês vão falar pra mim que a praia da Ilha do Farol é bem mais bonita, né? Eu também acho. Só que essa praia aqui, ela tem uma coisa legal. Ela tem uma escadaria que é muito sensacional. Na hora que você desce, dá pra fazer umas fotos tão top nela. Aqui claramente dá pra você falar pras pessoas quando você vier pra cá que você tá na Maldivas. Maldivas. É muito parecido, é idêntico.
tô querendo ir pra lá, atravessar pra lá, mas o mar tá tão forte, que se bater aqui, com certeza, do jeito que eu sou azarado, eu vou bater a cabeça e acabar com o meu turismo aqui. Então, tô tentando tomar coragem de ir pra lá. Depois de muitas tentativas, consegui atravessar lá. Não morri afogado, estou aqui. E agora estou contando quantas escadas tem essa escadaria, porque me perguntaram, eu não sabia dar a resposta, então agora estou contando aqui para falar para vocês, porque eu acho super necessário, é super válido a gente saber quantas escadas tem nessa, não, quantos degraus tem nessa escada. Olha essa vista. Eu até perdi a contagem aqui, porque não tem como você olhar para lá, para aquelas montanhas maravilhosas com esse mar azul e não ficar paralisado, né? Olha só. Ó, a guia falou que esse daqui, essa pedra, ela tem o formato de gorila. Só que o povo já viu jacaré, já viu pombo, já viu tudo, menos gorila. Eu mesmo vi uma tartaruga, né? Posso estar errado? Posso. Vai fazer o quê? Aqui é a fenda da Nossa Senhora. Reza a lenda, né, que o casal que se beijar aqui na frente da Nossa Senhora de Assunção nunca mais se separa. Essa é a Gruta Azul, galera. Não tá muito azul, não, porque o tempo não tá muito legal, né? Mas ela tem, a abertura dela tem 3 metros, né? E dentro tem 15 metros, mais ou menos, de comprimento. Tipo um salão lá dentro, né? É, quando o sol bate, fica bem azul mesmo. Se eu não me engano, só tem 2 dessa no mundo. Acho que na Itália aqui. E é isso. Desembarcamos da escuna, o passeio durou mais ou menos 4 horas. É, vou deixar para vocês o Instagram, né, da escuna que a gente ficou, que a gente pegou. E aqui é o centrinho, galera. Nós vamos comer alguma coisa. Bateu o cansaço? Então é hora de se hospedar. Na Pousada Bicho do Mar, na Praia Grande, você tem bom atendimento, conforto, segurança, televisão, frigobar, piscina, Wi-Fi e muito mais. Siga eles no Instagram, @pousadabichodomar_arraial. Estamos aqui agora na Praia dos Anjos. O acesso aqui é super fácil, bem tranquilo. Tá ventando bastante aqui, pessoal, então vai ficar um pouco de barulho, tá? Eu sei que ninguém pediu, mas eu vou dar um giro de 360 graus aqui para vocês terem uma noção de tudo aqui ao meu redor, tudo que eu tô vendo aqui, vocês vão ver aí agora. Olha só. Nessa altura dos campeonatos, vocês devem estar pensando se vale a pena vir para cá ou não. Com certeza, a resposta é com certeza. Eu estou aqui fazendo bate-volta, já é a minha quarta vez que eu estou aqui em Arraial. Nunca enjoa, porque sempre tem uma novidade, as praias daqui sempre são, cada vez está mais bonita, mais azul. Então é um dos lugares que eu mais gosto, na verdade é o lugar que eu fui que eu mais gostei, enfim. Estamos passando no meio das velas aqui, acho que é a vela, né? Os veleiros, acho que eles vão fazer alguma coisa, algum campeonato. Estamos agora na trilha, pessoal, que dá acesso à Praia do Forno. É uma trilha de 1,5 km, mais ou menos. Sempre tem um guardinha ali no comecinho, né, para revistar as pessoas. Estamos chegando, hein, galera. Ó, não tirei nada além de foto. É exatamente o que eu irei fazer, mas na verdade eu vou filmar, né? Tirar foto já tirei. Ó, estamos chegando, Praia do Forno. Amigos, aqui é cercado de cacto. Tem muito cacto aqui nessa trilha, né? Lá embaixo tá a Praia do Forno. O tempo não tá tão legal, né? Então não vai ficar tão impactante pra vocês. Mas dá pra tirar umas fotos bem legais aqui. E olha só como tem cactos aqui. Descendo mais aqui, galera, já pode ver uma filinha ali se formando para tirar foto. Então, se você vier para cá, com certeza você vai querer tirar foto aqui, né? Porque aqui é um lugar onde tira foto.
me aproximar aqui para vocês darem uma olhada na Praia do Forno. É, vocês podem ver que a tonalidade é um pouco mais puxada para verde, né? As que a gente estava era mais puxado para azul. Mas também deve ser por causa do tempo, né? Que tá um pouco nublado, então acredito que deve refletir um pouco isso no mar também. Se você digitar lá no Google fotos de Arraial do Cabo, você sempre vai ver essas fotos nessa pedra aqui, ó, na Praia do Forno. Então é um lugar muito indicado para você fazer isso. Tem até fotógrafo aqui que te faz essas fotos. Agora a gente tá indo pra Praia Grande, pessoal. Estamos pegando essa ciclovia aqui. Tomara que ninguém atropele a gente aqui, né? Porque o pessoal fica bravo, né, quando anda na ciclovia. Chegamos na Praia Grande, pessoal. Não é Praia Grande lá de São Paulo, tá? Nem Praia Grande de Ubatuba. Nem Praia Grande de Angra dos Reis. É a Praia Grande de Arraial. Acho que todo lugar tem Praia Grande, né? É incrível. Praia Enseada e Praia Grande. Tem tudo quanto é lugar. Mas, ó, realmente é uma Praia Grande. Olha o tamanho dessa praia. Enorme. Estamos indo agora para um dos meus lugares favoritos. Eu vou mostrar para vocês daqui a pouco. Aqui está o motivo porque aqui é um dos lugares que eu mais gosto. Porque simplesmente, galera, isso aqui é cena de filme de cinema. É de jogo. Uncharted. Ah, eu por isso que eu tava com medo, achei que era o mar já ali. Não dava pra ver esse mato aí. Ah, tá. Falei que não dá mais. A Joana quis me matar agora. Não, é que eu achei, sabe o que eu achei? Que ela já ia cair no mar. É, que já era direto pro mar. Ah, eu não sabia que tinha esse mato aqui. Cadê a Ju? Ai, caramba. Você é doido, dá mó medo. Você perdeu a cena. Joana! Agora só continua. Ah, é. Ela ficou brava comigo. Eu sou cagão. Não, é que sabe que eu pensei que já era o mar. E agora eu vou contar um segredo para vocês. O momento que eu mais gosto do dia é o pôr do sol, é o anoitecer. Não sei, eu gosto da noite, eu gosto do pôr do sol. Não sei vocês, conte aí no comentário o que você prefere. Arraial do Cabo é um local ideal para você vir com a família, fazer um passeio bate-volta ou se hospedar. Tanto faz, sempre quando você vier para Arraial, você vai se sentir sempre bem-vindo, porque aqui é um local maravilhoso. Bom, estamos encerrando por aqui, espero que esse vídeo tenha te ajudado de alguma forma. Se te ajudou, se inscreva no canal, deixa seu like para você não perder nenhum vídeo daqui para frente. Muito obrigado e tchau!